Dia oficial da Garota Pangeia. Gente, o lançamento mais especial do ano. Tem vários presentes especiais e o site todo tá com looks a partir de R$ 9,00 e até 90% de desconto. A Pangeia gosta de mimar nós garotas Pangeia, né? E hoje eu vou mostrar esse lookinho lindíssimo que eu escolhi pra mostrar pra vocês. Lembrando que o meu cupom LARONA10 ainda dá mais um desconto para vocês em cima disso tudo. E vão ser mais de 1.000 peças por R$ 9,00. Agora, olha só como ficou lindíssimo esse lookinho da Pangeia em mim, gente. Se eu fosse vocês, eu corria pro site para procurar os meus novos looks e aproveitar essa promoção que tá incrível. Lembrando que o meu cupom é LARONA10 para vocês conseguirem mais um descontinho em cima disso tudo. Já tô ansiosa para montar vários looks e outfits bonitinhos para vocês verem todo cacarecado, né, do meu jeitinho. Um beijo e obrigada, Pangeia!